Sura. No pictures, but plenty of data and maps. Knock yourself out. But it's an island. How the hell do you hide an island? Some kind of shielding device. Wow, an artificial hurricane around the island. It looks like the only way in is to go under it. Well, there's an old sub laid up at the shipyard in Endeavor. All right. Baird, Cole, you go find reinforcements. Sub or no sub, we'll be screwed if we don't get some backup. We need transport, weapons, and anyone who can fight. I know one place we can look. I'm not going back there. Hate this stupid city. What's his problem? Long story. Only cog soldiers are this noisy. Haddock? That sidearm can go back where you found it. We need some help. And a boat. Then come with me. Bem-vindo à bela Halvobane. Não, esta cidade está deserta há anos. E é assim que nós gostamos de vê-la. Nós quem? Fala, galera do canal! Beleza? Tio Luiz aqui falando. E estamos de volta aí com Gears of War Judgment. É isso aí, a parte agora é Aftermath. Depois que você termina a campanha, desbloqueia o Aftermath pra gente jogar. Isso aí. Estamos aqui, vamos lá, vamos continuar. Como aquilo foi parar lá? Bora. O maremoto depois que você afundou o Jacinto. A onda tinha 20 andares de altura. Trouxe ele de alto mar. É para lá que... Essa jogatina, galera, do Gears of War Aftermath, ele é da história aqui do Gears of War 3, tá? Quem jogou Gears of War 3 vai poder se identificar muito bem aí com essa jogatina, com essa história. Aê, toma! Aê, seu bichito! Vamos lá, vamos continuar aqui. O pessoal do local sabe que estamos aqui. Você não é. Ah, não, né? Oh, meu Deus do céu. Não passa na minha frente, cara. Sai da minha frente. Toma, bicharada. Aí, vamos cortar, que eu tinha que cortar bastante aqui. Opa, passa a faca. Aê, mais um. Ah, não vem aqui me imitar, não. É isso aí, vamos lá, vamos continuar. Isso quer dizer reforços, galera. Saiam todos agora! Rápido, para o posto de serviço no fim da rua. Vamos lá, vamos correr. Esquiva. Corre, meu filho! Vai! Não vai levar um tiro! Explica de novo. Por que usamos tantas armaduras? Pelo menos não morremos. Procure um interruptor para mover essas pilhas. Vamos lá, acho que deve ter interruptor aqui, já que tá brilhando, né? É isso aí, vamos lá. Eu gostaria de agradecer a todo mundo aí que acompanhou a primeira jogatina aí de Gears of War Judgment, tá? O feedback foi muito bom. Bom, a gente ligou ali, né? O interruptor pode estar aqui, ó. Aí. É, não está se movendo. Por que não? Tá, onde tem mais coisa aqui? Não. Tem outro aqui, ó.
Bora lá, vamos passar. Munição. Que é isso? Como assim? Não estoura a lanterna, velho. Bicuda. Deve ter Krups aqui, né? Pelo barulho que a gente tá ouvindo. Espera aí. E aí, galera, eu gostaria de saber de vocês se vocês querem que eu traga a jogatina de Tears of War 3. Vocês querem que eu faça aí um playthrough barra detonado de Gears 3? Se vocês quiserem, deixe nos comentários aí que vocês vão aí ter uma ideia um pouco melhor dessa história que está se formando aqui no Aftermath, tá? Cara, tá muito escuro isso aqui, gente. Como assim? Opa, opa. Foi, né? Ficou aí dando sopa. Ah. Meu Deus do céu. Para de vir, bichinho. Estamos indo até a plataforma, não é? Para de reclamar. Ela está mais próxima. Plataforma de munição. Continue em frente. Diga. Ah, tá bom, por enquanto, assim. Vamos abrir o portão aqui, galera. E vamos entrar aqui na plataforma de emulsão. Ah, long shot. Deve precisar, né? Oh, agachou na hora, como assim? Toma. Põe a cabeça, tio. Puta, que coisa, hein? É, então. E agora? Coisa tá tensa, hein? Toma, neném! Toma, neném! Queima, Jesus! Engraçado, porque esses bichos não tinham Gears 3. Ah, é. Por que que teriam aqui nessa continuação do Gears 3, né? Pronto, limpamos, galera. Vamos lá, vamos continuando aqui. Então quem trabalha com você agora, Pedro? Um dos motivos de as pessoas quem? Virem para você. Cá é que ninguém pergunta de que lado elas lutaram. Tá bom. É, beleza, a gente não pergunta mais, né, o Paddock. Paddock. Bora. Dá pra ir até lá? Ah, pelo menos deve uns dar, 20 né? Vamos lá. Se você ficar quieto. Eu gostaria de agradecer a todo mundo aí que tá acompanhando o canal. A gente. A eletricidade está cortada.
Aconteceu, tá tendo um feedback muito positivo. Está em algum lugar. Isso é muito importante, a gente está gostando bastante aí. De estar aí do lado de vocês, tá, galera? Então, meu filho, deixa aí, meu, muito obrigado. Opa! Achei que esse lugar estava abandonado. Continue! É, tomei, né? Eles continuam chegando! Vamos lá, vamos pegar esse cara aqui. Nossa! Como assim? Preciso de ajuda! Gaia! Como assim? O cara que cortou o bagulho ali. Desculpe, agora eu tô irritado, hein? Toma! Vem cá, putinho, vem. Cadê o outro? Fugiu aqui, cara. Morreu todo mundo? Do outro lado ali, ó. Vamos lá. Ah. Oh, meu Deus. Tem mais uma bala pra você. Toma. Chupa, neném. Eu primeiro. Aê! Perdeu, Playboy! Ah, por que que a gente inverteu as posições aqui, cara? Corta tudo, Jesus! Mais um! Fogo de artilharia! Mais grubs? Bad. Se alguém do meu acampamento se machucar. Ei, onde isso é nossa culpa? Há meses não aparecem isso aí. Por aqui. Todos vocês, por aqui. Por aí aonde? Por aqui, cara? Não tá, né? Que é isso? Corre aqui, acertado. Galera. Ó. Elimílios! Olha. Corre pra próxima. Digger é muito bom. Toma lá, ó, galera. Pum. Cadê o outro? Aí sim. Mais um vai morrer lá. Boa. Cadê o outro? Cadê? Cadê você, filho? Ah, é você, né? Então... Toma, neném. Ixi. Mais grubs. Tiro mortal, cara? Como assim? Tiro fatal, né? Toma! Aí, mais um, galera. Tem um caído ali, que eu não sei quem é. É isso, caia. Essa é a melhor parte de as execuções.
Como assim? Tá fugindo, cagão. Aí isso! Vem pro tio, vem pro tio. Não. Aí isso. Acaba nunca. Aí. Eu acho que já foram todos. Bom, eu também acho. É, mas em Gears nunca vão todos, né? É impressionante, rapaz. Vamos pro próximo. Próximo monstrão aí. Boomer! Coisa fina. Coisa fina dos infernos. Perdeu a cabeça, neném. Fica triste com o tio, não. Não, como assim? Não quero trocar minhas armas. Ah, agora, galera, agora sim limpamos. Estamos chegando perto. Fiquem perto de mim. Cadê agora a outra porta aqui? Pelo menos as coisas estão tranquilas aqui. Meu acampamento está logo depois daquele portão. Isso parece... Ah, então tá tranquilo. Acolhido. Vamos lá. Vamos no Sim. acampamento de Paddock. Os queijos e vinhos esperando. É isso que eu gosto. Você quer saber que vai estar tudo morto aqui? Sei não, hein? Bom, galera. Nós vamos ficando por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado dessa jogatina de Gears of War Judgment Aftermath. A gente volta aí pro Aftermath Sessão 2 pro próximo episódio, beleza? Abraço, até o próximo vídeo. Não faça perguntas idiotas.